Alô, Telepizza de Roma, boa noite. Boa noite. Eu quero pedir uma pizza o mais rápido possível. Uma pizza de calabresa, com bastante queijo e muito, mas muito molho. No Telepizza de Roma é assim. Você liga, faz o seu pedido, que o Romaninho faz a sua pizza com carinho e lhe entrega rapidinho. Telepizza de Roma, muito mais sabor. Ligou, chegou. Mom said I should ask about how poor kids could get there.